mano. Chegamos. Curitiba, 6 e pouco da manhã. Os caras tão como? Ô, tô te vendo no Instagram aqui, ó. Vamos aí acordar o shampoo. Agora é eu que vou falar no programa do shampoo. Vou acordar ele, tião. Vamos aí. Começa com ele. Tá bem diferente. Olha o Baker. E aí, certo? Aí, ó. 7 da manhã já, fi. Já vamos andar, vamos andar. Olha aquilo ali. Não dá pra ver direito daqui, mas ó. Tá ligado, né? Aqui, ó. Tei, o pico. Já são o quê? 8h30? Cadê o shampoo? Falou, vou levantar já já. Aqui, ó. 8h42. 10. E 10. Ó, não passou nem uma, nem duas. Foram 3 horas. Trabalhar, meu filho. Trabalhar, eu tô vendo. Caralho, é isso. Você não estuda e trabalha o que quer. Cara, é isso. Exemplo de inspiração. Nossa, mano. Parem, mano. Vão andar de skate, velho. O que vocês querem aqui, mano? Tem uma pista gigante ali no quintal, caralho. Nem com uma pista no quintal os caras me deixam em paz, mano. Vai embora. Vai, segue seu caminho, diabo. Para. Louco, né? Muita árvore. Bom dia. E aí, vai preparar o café? Vou fazer um cafezão. Você nem sabe. Tomar um banho. É mesmo? Café preto, mexido. Me deixaram de fora dessa? Do gravado. Que cuzão, mano. Era o que? 8h20. Vou ter que fazer um café solo, então, mano. Solo não, só fazer um café pra geral de boas-vindas. Caramba, tadinha, né? Desse morro, fica batendo o cone onde ela passa, ela bate o cone. Né, preta? Nossa, preta, você arrancou um teco da sua pata, sua doida. Tá com o Conelson? Deixa eu ver, olha pra nós. Conelson. Ela tá com o cone da vergonha. Cone da vergonha. Uhum. Vamos ali falar com o Mano Luiz, que ele ainda não acordou. Vamos acelerar ele, né? Afinal, já são 10h30 da manhã. Tá na hora de começar a fazer as coisas. Dormir um pouco mais, porque todo mundo merece um diazinho de descanso. Tô cansado, já tô aí há 2 dias. O André tá chegando hoje. E vamos mostrar um pouco pra vocês do que é o nosso dia numa trip de skate, que é uma coisa que sempre tá no nosso cronograma do ano. Porque a gente precisa estar viajando, andando em pistas diferentes, pra pegar no raio diferente, tá ligado? Pegar um nível diferente, tá com uma galera. Vamos ver o que ele tá fazendo. Tá aqui, mano. Voltou. Ô, chega aí. A gente quer pegar um depoimento seu aqui, a gente vai abrir a janelinha aqui, tá? Então, Luiz, a gente pode começar o questionário? Não, mano, espero sair, né, toca. Porra, como assim, velho? Acho que assim fica mais descontraído. Já ouviu falar que a gente pensa melhor dentro do banheiro? Ô, fala aí, então. Tá bom. Se apresenta aí pra gente de onde você é, quantos anos você tem. E aí, meu nome é Luiz de Cine, eu tenho 18 anos e eu sou daqui mesmo. Irado, mano. E conta um pouco aí da construção da sua pista aí.
tem um óculos. Mas se fudeu. Tem com o Lenex bem americano mesmo. American Breakfast. Aí já vamos. Já vou esquentar uma aguinha pro cafezinho. Porque não existe sessão de skate sem um cafezinho antes. Meu nome é Luiz Cine, eu tenho 18 anos, sou de Curitiba, moro aqui mesmo, vocês estão vendo a minha casa. Tô recebendo a galera, que é uma das coisas que eu mais gosto de fazer. E vai ser muito da hora esses próximos dias, que o Matsumoto, o Shampoo, o JP, a galera toda colou, o André, né, que tá por trás das câmeras aí. Eu conheci esse cara pouco tempo depois que eu comecei a andar de skate. Então o meu maior tempo que eu passei andando de skate já era o brother do Shampoo. Abacatezinho natural pra dar aquela energia. Coisa boa. Ó. Dilui de chefe, vamos ver. Um dos grandes privilégios que a gente tem aqui é poder tomar um café da manhã olhando na janela. Um paraíso como esse, que todos nós vamos ter que agradecer por muito tempo pelo feito do Orlandão, do Luiz e da Denise. Gratidão, família Cine. Vamos ver. Você aí que tá assistindo o Shampoo. Doctor, I
got a 6 inch for imposters. So now I'm coming for the whole roster. It's not a game, why you playing with me? You could double back, lose track, try and hang with me. Teve morte? Look. As well, logo. Look at this guy, look. Consequência vai ser topo do jogo, assista é fogo, tombo na canela, o canela corre do troco, no corre do louco, então corre do louco. Se merece a minha vinda, vai ser bala de troco. Então pera um pouco. Virado, mano, só fritando aqui em Curitiba. Pedindo pra eu sujar essa track, só esqueceram de falar que saiga pro lodo do jogo. Foco no bloco de nota, me toco fazendo meu som cabuloso. Foco nas notas, meu plano, meu chá. Caralho, isso é treta, hein? Tira a marofa quando acende meu veneno. Nossa, isso aí foi a manobra mais difícil da linha. Sempre mais tenebroso. Olidback, muitos skills, hein? Meus show, vocês vão ter que me engolir. E os flow, esse é de Goddard, meu chapa de milho rimando em batida. Minha vida né, lida é vivida, partida em cacos. Contarei os pacos que minha mãe ficará até constrangida de tanto dinheiro. Se nunca tive, porque seria vergonha hoje querer ter. Sem mais desespero, pra quem tanto espero. Sou bem mais cabreiro, não fico no erro. Pros guarda do rap, sou tiro certeiro. Rap de mensagem, já é meu carteiro. Fazendo meu sonho, eu nem sou padeiro. Fogo nos racista e eu sou churrasqueiro. Pros picos eu berro, cês não acham crelo. Que siga meus bons, que forem ligeiro. Cos flow que é mais sujo do planeta inteiro. Cos verso marreta e eu sou marreteiro. Nós até em capa, mas gosta no pelo. Pelo meu trabalho, eu mantenho meu selo, trampo pra caralho, isso não é apelo. Só mais um adendo pra que possa ver. Já travei minha rota. E olha, nem sou easy. Várias beats na bota. Me sentindo easy. Já chapei todo esse crazy. Dando uns tapa no base. Vou uma passo de skate. Liguei toda rapaz. Que eu tô chato, chato pra caralho. Bagunça o baralho, haste um cenário de MCs que encenam. Já que contra cê não pega seu salário, já seu horário. Chega a ser hilário, haste essa cena. Se é autêntico, se tornou a minha melhor qualidade. Melhor qualidade. Sobra flow nesse tal rap game, né tio? Mas falta verdade. Quantos já não vi cair, quantos não me quiseram fazer cair. Pouco a pouco tive que reconstruir. Quantos estavam por aqui, quando a mão estendi. Levaram meu braço, chapa, juro que eu não entendi. De roubo com meu haki, de bullying falso MC. Fazendo ele ralar, passando em cima igual rally. Ralando meu QI, procurando evoluir. Percebi que chegaria se largasse a mão do si. Tá bom, né? Chega, descansar um pouquinho. Fazer um ranguinho, comer. Fazer não, a gente pediu o rango num restaurante. Que é da mãe de um amigo nosso, chamado Carmela. Muito bom restaurante, vamos comer. Ficar bem nutrido. E segunda session é à tarde. Vambora. Vai tomar no cu, vai se foder você. Cara, que ódio. Foda-se, foda-se. Inferno. O problema é seu, não tenho nada a ver com isso. Que amanhã possa ser um dia melhor. Gratidão. Obrigado pelo dia de hoje. Gratidão. Melhor pelo dia de hoje. Gratidão.